Eita! Estamos começando aqui as primeiras impressões de hoje com este game que você está olhando. É isso mesmo, galera. Primeiras impressões de XAOC, este MMORPG Action, que está sendo aí publicado em Taiwan, totalmente em chinês, sem previsão para lançamentos americanos e para caixinha de fósforo. Mas definitivamente é que XAOC, ele não é um grande MMORPG que vai fazer um mind blowing na sua mente. Oh meu Deus, é um game incrível. Não, ele é um ótimo game, ele é um ótimo MMORPG no estilo oriental, de características únicas e definitivamente um estilo que muito me gusta. Ele é muito estiloso, cara, e merece ter sua atenção. E sim, com certeza vai pegar um público bastante grande, porque ele é divertido, ele tem estilo, ele tem muita coisa interessante, que vocês vão poder ver um pouquinho sobre isso nas primeiras impressões de hoje. Bem, fica uma dica aqui do Tio Inosh para aqueles próprios publicadores brasileiros, né? Pensem em XAOC como uma publicação, sim, para o Brasil. É um game que está sendo desenvolvido por uma empresa que começou agora, tá publicando agora, é um pouco mais desconhecido. Com certeza não vai ser nenhuma coisa muito cara, mas com certeza vale muito a pena ser lançado. Vale muito mais a pena de ser lançado o XAOC do que muito MMO que já foi tentado, né, trazer aí para o Brasil, porque é um tal de lança e deslança, vamos dizer assim, né? É um lança e fecha da porra. Então, se for para pegar alguma coisa, pelo menos pegue alguma coisa barata que tem, pelo menos tenha qualidade. Então, XAOC, eu recomendo, sim. Então, tá aí. Vamos a um básico aqui de criação de personagens do game, que eu vou fazer um vídeo falando sobre especificamente de criação de personagens e tal. Isso aqui vai ser só um básico. Então, o que é que nós temos no XAOC? Nós temos aqui quatro regiões com quatro raças, vamos dizer assim, diferentes para você jogar. Cada uma dessas raças tem quatro personagens jogáveis. Cada personagem desse tem suas próprias classes, lembrando que essas classes se repetem para praticamente todos os personagens, só que alguns que não podem ter certas classes. E eles têm suas características únicas, né, de acordo com o seu concept, e também tem, claro, sua própria, vamos dizer assim, não, sua própria customização pessoal.
Vou mostrar cada um deles num vídeo de criação de personagens dentro do XAOC. Hoje a gente só vai ver um, só pra gente ver aí como é que é o básico. Nada demais. Tá aí, nesse caso dessa personagem aqui, você tem essas três profissões abertas. Bacana. Temos aqui um videozinho aqui mostrando um pouquinho de cada uma delas, né? Temos uma adiantada, podemos ver aqui as customizações de personagem dela aqui, ó. Rosto, corpo, né? Você pode configurar mais ou menos como é que você quer os traços corpóreos da sua personagem. Cor de pele, cabelo, cor do cabelo e, claro, um pouquinho da roupa. E também tem algumas das raças que tem esses features aqui, que são detalhes. Então, bem, vamos pular um pouco essa parte de criação de personagem, que isso aí a gente vai ver nos outros outro vídeo, e vamos aí para primeiras impressões, um pouco o que é que realmente importa. Então vamos lá. Estamos aqui em game com o meu personagem, Tio Inoshi. Ah, rapaz, tá aqui ele, ó, bonitão. Porra, gira a câmera, cara. Bonitão, duas espadas, duas foices na mão, pá. Pronto para destruir vidas. Vamos embora. Bem, basicamente, que a gente pode primeiramente, claro, falar sobre XAOC é o sistema de combate. É um sistema de combate action, mas também tem hibridizações. Como assim, tio, né? As hibridizações? É simples. Nós temos aqui para todos os gostos, galera. Nós temos um sistema inicial, que é basicamente aquilo que já vem por padrão quando você vai começar a jogar, que é um sistema de action, onde nós temos o mouse para apontar onde você vai. Porra, mas é action, mas eu tô vendo o mouse. Cadê a mira, tio, né? Calma, a gente vai chegar lá. Calma. Primeiramente, neste molde, o que é que a gente tem? A gente tem um WSD para a movimentação do personagem. Nós temos o clique esquerdo para o ataque normal. Quando eu dou o clique esquerdo, ele dá esse ataque normal. E o botão direito para girar a câmera quando você segura o botão direito. Peraí, eu não entendi. Como assim, tio? Simples. Esse modo de combate aqui é para você atacar na direção do mouse. A câmera vai lá longe, então você pode colocar a câmera meio que para cima, assim, para quem gosta desse tipo de visão. E quando você apertar com o botão esquerdo, ele vai atacar para onde o mouse está apontando. Como eu estou demonstrando aqui, ó. Clicando aqui, ele vai para onde o mouse está apontando. E claro, as skills também vão para onde o mouse está apontando. Né? Então tamo aí. Essa é a primeira parte de combate, que pode ser que muita gente use, porque é muito interessante. Eu acho bastante interessante. E nós temos aqui o famoso point and click. Você, neste modo do mouse aparecendo sempre, se você apertar F10, vai ligar esse auto aqui. Esse auto, isso aqui é um sistema de você poder auto pot, né? Você coloca os potes aqui, passa, ele diz assim, entre tanto e tanto de HP, SP, etc, você vai usar esses bots. É auto potion, literalmente. E tá aqui, ó, ele já vira nesse modo alto aqui, point and click. Você aperta com o botão esquerdo e ele vai andar para aquele local. Botão direito gira a câmera. O ataque normal, ele está no G. Tá vendo? Então, você aperta com o botão esquerdo no inimigo, ele automaticamente vai andar e vai começar aí a festa, né? Para cima do inimigo. Se eu utilizar um skill, ele vai utilizar para o lado que ele está virado, nunca para o lado do mouse, tá vendo? E, claro, se eu tiver com selecionado um target, ele vai definir esse target com prioridade. Claro, ah, mas isso aí é para aquela galera café com leite, né? Assim, leite com pera, que está acostumado com esse tipo de jogo, tá aí. Se você apertar F12, você entra no action. Automaticamente seu mouse desaparece. Você só de girar o mouse, ele já está em terceira pessoa. Botão esquerdo, ataque normal. Botão direito é esse ataque especial. Aqui, ó. Pum, tá vendo? Que no meu caso eu já peguei skill de poder carregar esse botão direito aqui e soltar um tchim-pim-pão aqui, muito louco, né? Bem, vamos lá. Independente do modo que você tiver, o resto que eu vou falar meio que padrão. Então eu vou deixar sempre nesse modo action aqui, que eu acho mais legal. Então tá aqui. O modo action é 100% action, ou seja, ele não tem... Se eu atacar para as costas aqui, ele vai atacar para as costas. Então ele só vai acertar no ataque normal mesmo. Ou seja, ele é tipicamente similar ao Terry, etc. em action, MMO, em terceira pessoa. Tá aqui.
O número 1 é minha skill de bater nos caras aqui, ó. Lá em cima e tal. Ele também possui certos atalhos de ataques que lembram muito o C9 ou o Dragon Prophets. Que é o que? Se eu apertar uma vez no esquerdo e uma vez no direito, é diferente. Tá vendo? Isso é minha sequência, uma vez no esquerdo e uma vez no direito. E com certeza você vai ganhando mais desses combos, né? Essa sequência de skills para você poder utilizar. Se eu apertar o botão direito isolado, ele faz isso. E o botão esquerdo, apertado seguido, é o combo do ataque normal. Uma vez no esquerdo, uma vez no direito. Ah, aí foi duas. Uma vez no esquerdo, uma vez no direito. Então temos a skill do 2 também aqui, ó. Bum, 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 bum. E temos a skill do 1, que é... Eu posso errar ela, né? Como eu acabei de errar. Ou seja, mostrando que é 100% action game. Então tá aí o combate, 100% action do XAOC, mas também pra galera, aquela galera do café com leite que ainda tá se acostumando, pode utilizar aí o point and click no jogo normalmente, de boa na lagoa. O game possui modos de PVP em arena. Eu tenho um NPC na cidade que é o NPC de arena, que você poderá ir em vários modos de PVP diferentes, e ele vai encontrar pra você lá de boa na lagoa. Então tá aqui o control, né? Libera o mouse e tal. Que é um buga feio e tal. Esse aqui é um sisteminha que você pode rezar pelo inimigo morto, modificando os drops dele. Algumas quests vão pedir para que você faça isso dos inimigos mortos, para que você possa modificar o drop deles através do sistema de karma. Pode ver ali, ó. Tchau, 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 barrinha, puf, puf. Pronto. Aí vem um negocinho para você, ou seja, você pegou um drop especial porque você fez essa putaria aí. É um game oriental, uma cultura totalmente diferente da nossa. Então tem coisas, muitas coisas que você vai ter que descobrir, com certeza. O sistema de quests do jogo pega aquele sistema de quests bastante tradicional. Se você apertar M, você tem um mapa do game. Se você der um clique em qualquer lugar, ele vai dar um auto-route automático para aquele lugar. Isso é bem legal. E também as quests também tem auto-route. Tá aqui, além de ter essa seta mostrando onde é que está com as metragens, ao clicar aqui, ele vai automaticamente andar para o NPC ou para o local onde você tem que matar, coletar item ou qualquer outra coisa. Lembrando que nem tudo são flores. Tem algumas quests, por exemplo essa e essa, que ele não indica. Você vai ter que descobrir. Com certeza no enunciado da quest fala sobre isso, mas como tá tudo em chinês, então fodeu. Principalmente pra mim. Ah, um detalhe sobre o combate que eu esqueci de dizer. Tem dash, que é uma esquiva. Que é o 2 pra frente, 2 pro lado, 2 pro outro lado. É 2, né? É, pra trás ele dá esse pulinho. Gasta esse AP aqui, entendeu? Pra poder fazer isso. Lembrando que você não pode passar por dentro do inimigo, né? Então você vai ter que dar a contornada. E dá esquivadinha, ataca e esquivar. Pro PVP isso é uma maravilha, né? Sair dando essas dash. E você vai poder ter aumentar esse AP, com certeza você vai conseguir. Lembrando que o AP também serve para quando você se... quando você dá em combate e aperta qualquer lado e shift, ele dá o dash também. Não precisa ficar dando dois toques direto não, para poder pegar um tendinite aí na vida. Se você segurar o botão e segurar o esquerdo, o shift, ele vai dar esse sprint, né? Que também consome o AP. Durante o sprint, se você der dois pulos, ele dá esse pulão, pá. E também se você não estiver em sprint, você der dois pulos, ele dá esse double jump, que também consome AP. Lembrando que o AP aumenta de acordo com o level, então você com certeza nos últimos levels você vai poder ficar correndo e dando pulões à vontade aí. Aqui ó, tchum, tá ligado? Pronto. Com certeza tem outras skills que você vai poder liberar de sprint para poder ficar tipo... aqueles jogos orientais sempre fazem isso, né? Também tem um skillzinho aqui de pular e dar esse negocinho aqui. Então você vai liberando skills aos poucos. Aqui minha árvore de skills é essa daqui. Você pode ver que tem muita skill para liberar. Tá vendo? Tudo isso. Tem várias abas que você vai vendo aqui. Tem vários tipos de coisas diferentes, cara. Skills de tudo que é tipo. Com certeza o game tem um sistema de skills bastante vasto, que é bem interessante isso. Então tá aí. Primeiras impressões do XAOC, um pouco de como questing,
né, combate, acho que essas duas partes principais do game. O game também conta com um sistema de balões, sistema de quando você morre você tem que voltar para o seu corpo, você passa em outro plano. Nesse outro plano, quando você está morto, você pode efetuar quests, falar com NPCs específicos também. Também tem sistemas de. Poxa, tem um monte de sistema, tem até sistema de voice, onde você vai poder iniciar a conversa com NPCs e utilizar skills através da voz, comandos de voz. Mas com certeza aí você vai ter que liberar o seu chinês para poder fazer, porque com certeza o game está só reconhecendo comandos de voz em chinês, mas tem esse sistema também, que está aqui o seu microfone para você vai também utilizar. Com certeza eles liberam VoIP também em algum tempo do game. O game é em mundo aberto e você está vendo tudo escuro agora porque está de noite. Tá aqui o horário 1 e 1 da manhã, no caso do game, demora um pouco para passar os dias e as noites, e tem dia, noite, tarde, etc. E cara, claro, suas características. Então tá aí, bem interessante isso, cara. Tá aí, cara. É que isso aí é o sim, primeiras impressões. Aqui para você conhecer um pouco mais sobre esse game, o site oficial do game está aí na descrição, também junto com o requerimento mínimo para jogar. Não é necessário telefone, etc. Então dá para fazer a conta de boa, dá para baixar o jogo de boa, não tem nenhuma preocupação, tá? Então eu posso até considerar em fazer um tutorial sim para poder fazer uma conta nesse game. Depende de como é que sair aí nos comentários, se a galera não conseguir. Se muita gente não conseguir fazer a conta, pode ser que eu faça sim um tutorial. Pode ser, não tô prometendo nada. Mas com certeza vai ter vídeo aí de criação de personagens. Espero que vocês tenham gostado. Comenta aí nos comentários o que é que você achou do game, o que é que você achou inicialmente do game, combate, quests e etc. E claro, se você está jogando, se você conseguiu criar conta sim ou não. Então, um grande abraço a todos. Eu vou nessa. Falou. Fui.